Aqui em Espanha, tortilha. Talvez cacá. Meu ídolo. Gostava de Maradona. Eros Ramazzotti. Tênis. Afição. Cristiano. Sporting. Ideia por agora. Gosto muito da Torre de Hércules. Difícil, não gosto muito das duas, mas talvez ciências. Balerone, Manuel Pablo, que não joga, Diego Tristan, Pandiani, muitos mesmo. Espetacular. O que estaria disposto a fazer? Não sei, mas ficava muito contente se ascendêssemos à primeira. Benzema. Um sonho talvez fosse mesmo ascender aqui pelo Depor, que é um clube que me gusta muito. Pés. Três. Que me levaria lá. Difícil essa. De onde é esse? Vigo? Que nos continuem sempre a apoiar, que nós nos vamos dar alegrias a eles.